changes. Metendo na área, Leandrinho toca de cabeça. Gol! Gol! É do Parauapebas, é do Gigante de Aço. Raí Gol abrindo o placar aqui no estádio Rosenão. Magno Ribeiro, o Magno tem espaço, colocou pro meio, pintou o gol. Leandrinho bateu na zaga. Raí Gol de cabeça. Gol! Parauapebas! Na jogada pelo meio, o Magno rolou, o Leandrinho tentou marcar, a bola bateu na zaga, sobrou limpa para o Raí Gol de cabeça. Camisa número 9, chega na marcação ali, o Raí Gol é brigador, é o atacante, vem pra marcação também. Changes.